Mas aí é só tá ligado, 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 ligado. Ei, só pra filmar. Ei, mas é só você põe pra filmar. Ficar mais pra cá, pô, não? Mas não dá, que tem um outro aparelho lá, não chega. Tá ligado já. Tá ligado, pessoal. Tá ligado. Não, filmar. Mas tá filmado já também, pode ir. Vai demorar também.